você é burro, fica de pé. Meu Deus, que burro. Ah, mas eu não tô de pé. Seu burro. Haha, seu burro. Mas ele disse que eu vou estar ficando burro. Ah, sou eu burro. Então, gente, essa é a prova. Pode fazer. Burro, levantou de pé. Sou burro também. Eu sou o único que tô soltado. Só porque eu estou mad, né? Vocês me colocam a minha cara, né?